A planta maravilhosa, o lírio da paz. Se você não conhece, já se inscreva no canal, já dê seu like aí pro canal crescer. Ativa aí o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo que eu postar novo no canal. Então, pessoal, o lírio da paz é uma planta que gosta muito de água e também não gosta de sol. Se você deixar ele exposto ao sol, ele vai ficar com as folhas amareladas. Não vai ter força para vir folhas bonitas, não vai ter força para dar flor. Então, pessoal, o meu estava já amarelando porque estava exposto lá fora da minha casa. E aí eu percebi que ele não estava tendo força, não estava bonito. Eu peguei, tirei ele do vaso, dei um novo substrato para ele, com bastante adubo orgânico, e coloquei ele aqui dentro da minha sala. E olha o resultado, gente. Tá aqui lindo e maravilhoso, dando várias flores. As folhas deles que tava ali amarelada, retirei e olha, só tem folhas verdeadas, brilhosas. Então, se você quer ter um lírio da paz muito bonito como esse, cultive ele em sombra, não deixe ele passar sede, regue ele com frequência, gosta muito de água. E se você gostou, deixe o seu joinha aí, se inscreva aí no canal, pro canal crescer, ative aí o sininho de notificações. O vídeo de hoje é esse e até o próximo vídeo.